Fala galera, tô aqui na UPA aqui. Vim trazer a bebê aqui. Ela tava com 2 dias já que ela tá com diarreia. E o primeiro dia ela vomitou. Estava preocupando demais a gente em trazer ela aqui. Ela tá passando agora no médico. Demorou cerca de 1h30 mais ou menos pra ser atendida. Tinha muita criança aqui, né? Parece que isso tá dando geral. E tomara isso não seja nada de grave, né? Esse aqui é o pessoal, o pau aqui é 24 horas. Chama Chiquinho Guimarães. Agora tá enchendo de novo. Tava esvaziando, mas tá enchendo de novo. Hoje é feriado ainda. Aqui fica no bairro. Aqui em cima é o Major. É quase Major Prato, São Judas. Mas aqui ainda assim é muito bom, cara. Muito bom mesmo. E logo logo o bebê tá saindo lá e vai ficar melhor. Bom que já tem as farmácias grandes aqui na frente pra comprar os remédios se precisar, né? E é isso aí. E dando uma reportada aí pra vocês aí do que tá acontecendo. Beleza? Tamo junto, galera. É nóis. Ei, mãe, tá melhorzinha? Bebe suquinho, bebe. Ai, que gostoso! Vambora!